Me gustaría montar a ese caballero. Aprecia el arte aquí. Gracias por informar. Buscamos. Pues te la doy. ¿Quieres hablar con demonios? Pues ahora es el tiempo. General Sánchez va a visitar nuevo paraíso. E Andressa, salve, boa tarde. E aí, tudo tranquilo? Opa! Oba! Nossa senhora, cara. Ai, que homem tão guapo, tão macho. Sai fora, rapaz. Tô no México. Ah, cara, esse jogo é muito bom, viu? Por uns pesos podemos retirar a meu quarto e conhecernos melhor, hein? Não me toques. I fall. No tengo nada. Gentlemen, gentlemen, I thank you. Oh, yeah. Hey, Mr. Marston. How you keeping, sir? Just fine, thank you. And you? Oh, very well, sir. Thank God my wife died. Unlucky in love, lucky in cars. Garzon, champagne for everyone. Champagne para todo mundo. Keep playing, Mr. Ricketts. Oh, I'm sorry, Herr Muller. I'll keep playing you in servitude for the rest of your life on Earth, if that makes you happy. Yes, I shall indeed, sir. Well then, your deal. Oh, Marston, would you like to join us? I don't think so. I'm just going to have a drink. Oh, come on. Sit down. Sit down. Okay, then. Gentlemen? Hey. Namak Sean! Ah, você joga poker não, nem vem. Tá de sacanagem, hein, jogo. Você joga poker não. Paul, I wonder if you're also as lucky as Mr. Ricketts here. Let me see. That's me out. Interesting. That's better. Oh, this has Santa. You two must think I'm a fool. And there was me thinking I wasn't going to. Eu ganhei, não sei como. Ora. No, thank you. Fault. Mr. Marston, I hope you realize you're in the presence of one of the keenest German minds in all of Mexico. Ah, programado, né? Tá.
Uh-huh. Eu tô só apostando de 10 aqui, filho. Look at that. A little beginner's luck. Aí ganhei. You fucking cheat! Excuse me? You fucking looked in my fucking cards, you fucking cheat! Now, Herr Muller, let's calm down. Olha só, me chamou de trapaceiro, sabe perder não? There's no mistake, your Yankee friend here is a fucking cheat! Easy there, Germany, calm yourself down. Oh yeah, you know exactly what you did. Yeah, I know exactly what I did, friend, which was nothing. Not o cara tá bravo, filho. A friendly game and no one get hurt. You planted this guy Ricketts. Now why would I do that? I've already beaten you. Now calm down and let's finish the game. No more cards game. Olha só. Que beleza. Tô vendo. Se garante não. An impasse, sir. An impasse. We could all die. Esse cara aí é uma lenda, cara. Ricketts, but the Yankee him I don't like. He's done you no harm, Muller. He's done me no good either. Outside, winner takes the pot. The winner will take what he wants. The other man will be in no position to argue. Sanchez will be my second. As you wish, Germany. As you wish. Walk with me, John. I want to make sure you know how this is going to work. Ah, tá. Essas paradas de duelo aqui, eu sou muito ruim, né? It's all about timing. If you pull your gun too soon, you'll be less accurate. After you draw, pick your shots carefully, like I showed you. Once you've picked your marks, the rest, my friend, is in the hands of fate. Let's get this over with. Me lasquei. Vai aqui. Remember what I told you. Nobody steals from me, especially an American. Demora muito para tirar, pra você ver. Olha lá. Ah, porra. Agora acertei. Come on. We've earned ourselves a drink. I think Mr. Muller's buying. Your health. Ela bateu isso aqui no Red 2, cara. Eita! You like killing? Watch me cut her throat. Nice friends you got here, Mr. Ricketts. Do you, Marston? Peleamos ahora, We fight now. Todo mundo quer matar o John. Careful, Marston. I know that girl. Oh, Deus mio. Agora me lasquei mesmo, viu, GB? Não mereço isso. Caraca, mano. E a KS, rapaz. Eita, agora vem mais, hein? Opa! É, fi. O cara me chamou de filho da truta, cara. Aí não, né? You tourists certainly bring peace and prosperity to this land. Then again, I doubt Muller will be missed. He wasn't much of a poker player. Chamou de filho da truta aí não. All right, let's see. Isso é o KS Gamer, nada, cara. Só KS mesmo.
A munição com o negócio aqui é difícil, viu, cara? Munição é difícil. Abriu mais uma missão com ele, eu vou lá. Tá sendo a experiência de ver o mapa do Red Dead 2, do Red Dead 1. Cara, top, viu? Top, top. Eu como nunca joguei, mano, pra mim é tudo novidade, né? Bingo! Mr. Ricketts, come on in. Sit down and have yourself a drink. Sure. Tô acompanhando as legendas, tudo de certinho. Any word of Javier Escuela? Tá vendo essa tela inicial da live aí? Essa foto do perfil aí? É esse senhor aqui, cara. Não, não ainda. Say, why are you after him anyway? We're old friends. Foi o Gotch. Who's kind of educated together. So what is this, some kind of high school reunion sort of thing? Aí falando aqui do Javier, ex-amigos. Well, you've killed people. You live the life that I have. And I tried to stop. I mean, I don't know. Tu viu agora? I tried to go straight. I did. I left the gang after the gang left me. Left me to die after I'd been shot. They'd all gone crazy. Ah, o Joe contando o que aconteceu com ele no Red Dead 2. You probably heard of. Anyway, he more or less lost his mind, went and shot a bunch of people unfair-like. I got shot in a robbery. Tomei um tiro em um roubo e eles me abandonaram. E eu abandonei eles. Well, that's how it goes. Already had me a woman. O assalto ao banco de Rhodes que abandonaram ele lá. Then I got me more trouble. Sure. Been sent to track down the men I used to run with. Track them, kill them. Well, if you don't, someone else will. There's no escape. Look at me. I spent 25 years. Não tem escapatória. Look at me now, sitting around here like some low-rent would-be messiah. We're relics. Come on. Somos relíquias. Vem pegar mais uma bebida. Let's wallow in a little self-pity. Sounds like a plan. Your health. Mr. Ricketts. Mr. Ricketts. Tá bem, gente, tá aqui. And you, Mr. Marston. Please sit down. You all right? I'm well, sir. But Allende is sending more men to the death. Prisoners who have not been tried. A prominent. O jogo passa quase todo aqui no México, né, GB? Whose only crime was not putting the small holders on the street when they were late with taxes. Writers and government officials. For once, I agree with Allende. Some men need to be killed. Mr. Ricketts. I was just joking. Where are they? Out near Escalera. Let's hang up our self-pity and go shoot ourselves some bad guys. Tô nada, rapaz. Thank you. Both of you. Ah, tá. Não, eu tô não. All right, here we go again. Ontem eu fiz quase 6 horas, André. Ontem foi domingo, né? Hoje não. Hoje eu vou fazer pouca. Mas o jogo é muito bom, viu, Andresa? Recomendo muito, viu? Bom que no Xbox tá baratinho, pô. Aqui é caro. Ah, sim, é muito bom, né? O complicado é porque tá em inglês aí. Não sei se vão botar a legenda em português lá aqui. Cara, quando eu vi ele tava 60 ou 70 reais, cara. Em comparação com aqui tá 250. Então, venha pro PS4. Só aqui. Ah, tem no PS2 original. Aê. PS3, não. No PS2 não tem nenhum. Ah, do teu jogo é muito difícil, né? Aí. You must miss your family. It's the only thing that keeps me going. You know, you remind me a lot of myself. How I used to be.
Pra ele entender melhor a história em português. Ah, sim, sim. Eita, porra, olha tanto inimigo. Caraca, bora lá então. Simbora. Opa, cavalinho. Quase que eu morri. Esse daí, filha da mãe. Morri. Morri. Ah, bobiei agora também. Juro, eu nunca pensei que fosse gostar tanto dele. Eu nem abri o jogo. Ah, cara, meu jogo é muito bom. Assim, pra época, né? Era meio diferente, né? Vamos lá, vamos lá. Dessa vez não vou dar mole, não. Aê. Aê, aê, agora sim. Deixa eu pegar outra carroça. Tu tem PS3, Andressa? Eu já tenho PS3 ainda, não? Leva os prisioneiros até os Estados Unidos, tá? E aí, Rachel? Oba! Boa tarde. Toma inimigo, hein? Já vem inimigo. Ah, isso é para atravessar a fronteira, né? É. Ai, daí. Nem se mexeram, né? Não. Tô fora. E aí, Natão? Aí.
Ah, o Landon Ricketts aqui, ó. Esse cara aqui é mencionado no Massacre de Blackwater que eu tava falando, o Renatão. Ele tava no Massacre. I will handle it from here. I know you got other matters to attend to. It's been nice riding with you, Mr. Ricketts. And you too. You took me back to another time. Talk to Louisa. She'll help you, and she's well connected in that other land. I hope you find what you're looking for, Marston. You know what I'm looking for. Vou zerar com você aí, não preciso comprar. Boa. If you say so, Marston. If you say so. John Marston. Abriu outra missão, vamos ver. É, vou no D aqui. De Santa. Come on, come on. A ponte do México. Come on, come on. O que é foda, sabe o que é? Essas partes aqui, a lobos, a lobos. No Red Dead 2 dá pra acessar. Lobo difícil de matar, cara. Derrubou o cara ainda. Coitado, velho. Eita porra. Eu ganhei uma grana aqui. Aqui a pele do lobo é caro pra caramba. Aproveitar que tem a respaldeira aqui, ó.
What can I say, partner? This is a messy one. Let's make this quick. Come on, let's get this over with. Mais um ali. Uma marloba ali. Deixa eu olhar para a missão. Caraca, o México é grande, cara. Civilização. What are you doing here?
You heard? There's a war going on. My name's John Marston. Been sent here to retrieve a couple of men. Can I speak to your commander? You want to talk to my boss, gringo? I guess. E aí, Lutra, salve, cara. Boa tarde. Não, sir. Tudo tranquilo? You think you're better than me? You come to my country, my poor little country, and you think you can be friends with the president? Oh, sir. I'm sorry, sir. Things must have come out wrong. Maybe you can help me. You'll be sorry, friend. Relax, I mean, relax. Sure. Somewhere between a threatening stare and the soldier's arm to the teeth. Yeah. Yeah, you had me. Welcome to Mexico, amigo! Let's come eat, drink. And then we'll talk. My name is Capitán Vicente de Santa. John Marston. My country is in pain, John Marston. Terrible pain. The rebels have seized the people by the throat and destroyed a way of life. I'm no politician, sir. And I am no soldier, a killer. Mm-hmm. But we are both beholding to our time. A brave man. Perhaps you have heard of him. Coronel Allende. He's trying to preserve the order in our province. To keep our civilization alive. But it's tough. The people are confused and usually swayed. Sometimes in the service of what is right, you gotta do terrible things. It breaks my heart. I also am no moralist, sir. I wish I enjoy your freedoms, Mr. Marston. I'm trying to find a man, an American, an outlaw named Bill Williamson. Bill Williamson. I believe he came here to seek protection from another outlaw named Javier Escuela. You're no moralist, but you hunt outlaws? So it would seem. You heard anything of these men? I am the government, or what is left of it. Outlaws seek each other. They're possibly hiding with thieves and killers. Tu viu, né, Renato? Tu percebeu, né? É isso, rapaz. Abraham Reyes. Where could I find this Reyes? If I knew, I would be there, hunting him with everything that is true within me. Reyes, esse cara aqui parece que curte, viu? Like cholera. Something like that. But it's possible, though. My men are trying to lure him into a trap. Possibly, you could ride with us. And if everything goes okay, I'm sure the coronel will help you. Okay. Okay. Vamos lá, então. Vámonos! Vámonos! You can take your horse or ride on the wagon. Viaje carona com o De Santa ou vá no seu cavalo? Ah, eu vou no cavalo, cara. Cliente preferencial 5 estrelas, tu viu? Ah, pode de carona. Ah, vou aqui. Ah, vamos embora. Vou gastar o cavalo não. Vamos embora. Chupa. Chupa Rosa. Chupa Rosa. O nome do lugar. We must be quick. It's a long ride to Chupa Rosa. Pode pular o destino. I didn't know what to expect. I hadn't even crossed the border and I was being shot at. You will hear a lot of words like tyrant and oppression here. Words of the peasants have been. Uber do México, pois é. Understand? Meaningless words. The army is suffering a crisis of reputation. Even I've heard about the colonel down here. He's not famous for his compassion. This is the point. It's not far now. Are you ready? Preparado. Vamos atrair os rebeldes para uma armadilha. Tem um trem saindo de Chupa Rosa em breve e a gente vai fazer a escolta. Vai achar que é um trem, não sei o quê. Very clever. We
must throw the rat out of their holes. Give them some bait they can refuse. Preparar uma armadilha. Come on, the train is waiting. What are you waiting for? Mount your horse. Vamonos. Bora. Whoa there. Tem que proteger o trem, é isso? É isso mesmo. Escoltar o trem. Chupa a lata. Mas é mesmo, gente. É complicado. Vamos lá, proteger o trem, hein? Olha que dá pra caçar o chupa-cabra. Eu vim falar isso aí mesmo. Ó, velho. Ah, vem a galera, hein? Tá do outro lado. Come on, come on, come on. Aí, garoto. Tem dois de lado de lá, vou ter que atravessar, é isso mesmo? É. Aê. Eu acho que é aqui. Ixi, eu tô sem olho da morte. Vixe Maria. Se atacou o cavalo de um soldado mexicano. Como assim? Agora lascou mesmo. Aí volta tudo de novo. Agora deu certo. Entendi, foi nada agora. Oi, amigo, muchacho. Eu ataquei o cavalo de um mexicano, apareceu aqui.
Ela deve ter matado algum cavalo desses caras aqui que estão protegendo, talvez. Eu atirei sem querer, talvez seja isso. Essa barra azul é o estado do trem, gente. Eu pensava que isso aqui era a distância, cara. Ixi. Ah, agora ferrou. Eles ficam jogando dinamite e... Boa. Não! Quase que o trem passava por cima de mim. Teor da morte, cara. Aí. Eu tava vacilando, pensava que sairia a distância que tava pra chegar, cara. Ixi. Eu tenho que. Andar sempre na frente do trem? Então tá bom. Quem deixar o trem me matar, né? Tem isso. Detalhe. Opa. Falou na frente pro trem. A galera tá toda aqui, ó. Calma, filho. Deixa de violência. Deixa de violência. Aí. Quase que eu morri ainda, viu? Porra. Tá, porra, esse jogo na frente. Ah, cara, tem hora também que o jogo não ajuda não, viu? Tem hora que o jogo não ajuda, duro, né? Pra mexer ele é duro. O boneco às vezes não mexe. Não mexe rápido. Chegou, hein?
Para evitar jogar as incendiárias no trem. Tudo bem, compadre? Você fez uma boa coisa para México hoje. Coronel Allende vai ser muito feliz. Eita porra, na traição, cara. Vou roubar o trem, quer ver? Los rebeldes están robando el tren! Levante-se, perezoso, que tudo bêbado. Marston, you're gonna have to do something. What? You have to go out there and stop the train before it crosses the bridge. Todavía levante-se! Usted también! E allá atrás, muévase! Que pasa usted? Ay, oh, Dios mío, levante-se! Ya mismo! Ah, cara, mais essa. Eita porra! Nossa senhora, cara, meu cavalo ficou. Ah, não tava esperando isso agora não. Hã? Meu cavalo me travou na carroça. Quando eu consegui me destravar, o boneco morreu. Entendi. Gameplay diferenciado, Renatão. O cavalo morre, o cara morre sozinho. Aí daí. Aí daí. Aí daí. Morreu não. Morreu batendo palma, tu viu? Para a parte da frente, tá? Tô aqui. Saltar no trem. Oh oh! Segura! É, John, tu gosta de derrubar a ponte, né? Você está ficando famoso. Agora leva o dobro do tempo para os bandos caçadores de recompensa e os voltarem a persegui-lo. O John morreu batendo palma, mano. Que porra. Um coelho. Ali à frente. Lobinho, lobinho. Carrinho de lobo é bom. Mano, que lobo é esse, cara? Que desculpeta, ele não morre. Aí. Ô Renatão, o jogo passa quase todo aqui no México, né? Dá pra ver quantos por cento vai, será?
Jogo concluído 39,3%. Caraca, mano. Joguei 10 horas. 10 horas e 13 minutos. Ah, 39% ainda. Ixi, falta muita coisa, mano. Você tá doido. Vamos ver pra onde eu vou agora. Ah, eu tô do lado do Porto dos Ladrões, né? Só que do outro lado, do México. Bom, deixa eu ir aqui a próxima missão. Onde é? Cadê a próxima missão? Não tem missão não? Tem. L e D. Ah, tá aqui embaixo. Eu vou para esse L aqui. Luísa Fortuna. E para o destino. Está bien, mamá. Está bien. No. Ah, señor Marston. Mamá, papá, este es el gringo que me salvó. Muchas gracias. My family is indebted to you. Forgive my English. What's happening? Great and terrible things. The revolution is coming. The country will be in turmoil once more. This time, we hope it's the last time. Does that seem likely? With Abraham Reyes, anything is possible. Where's your family going? My parents and my brother are headed to the hills. My sister has to flee. The army have an unfortunate way of treating women. And you? Don't worry about me, Mr. Marston. I'm living in history. I'm not afraid to die. You're not affecting as your naivete. I would rather be dead than a cynic like you, Mr. Marston. I would do. I know you're not really like that. You saved me. Luisa, ¿quién va a salvar a Miranda? Tenemos que llevar al puerto su barco, sale al anochecer, no queda tiempo. Mr. Marston, can I ask one more favor of you? Can you take my sister to the docks? We are sending her to work for a kind man in the Yucatan. She's too young for revolution. Okay, anything I can do to help out? The boat leaves at sundown. Miranda, vamos. Oh, adiós, Miranda. Ten cuidado. Adiós. Emilio works as a driver. We will take his stagecoach. Agora vamos dirigir. Ou ela vai dirigir? É eu. I think we should go. Let's go before I change my mind. Chegue às docas. Parem! Papeles! Este caminho está proibido. What do they want now? Act normal. It's nothing to worry about. Te conozco. Eres pinche rebelde. Disparem! ¡No la dejen escapar! ¡Hurry! ¡Hurry! ¡No! ¡Vamos ahora! Tá, porra. Tá, porra, a Maxinha ali. O cavalo enganchou. Caraca, mano, o cavalo enganchou, olha lá. Toma. The boat's going to leave without me. Forget.
Salve, Weber. Eu tô indo pro lado errado, é isso? Eu tô indo pro lado errado, ué. Vamos pra lá. Tô bem, e você? Como é que tá? Tudo tranquilo? Tem um relógio ali, ó. Os cavalos seguem a estrada enquanto você mira, mas não irão seguir necessariamente a do mapa. Da frente. Senhora, cara, essa missão é difícil, viu? Começa tudo de novo. Missão que exige tempo, cara, tem que ser rápido, né? Grande Weber, seja bem-vindo, cara. Eita porra. Tô aqui fazendo uma missãozinha, cara. Ah, mano, cutscene de novo. Parem! Papeles! Aí, vamos sair. Pega a arma, John! Não pega a arma não, olha lá. Travou e não pegou a arma. É brincadeira, velho. Então nós achamos pessoas para me ajudar a fazer dois troféus no Red Dead 2. Oh, quando eu estiver jogando ele, Weber, pode me chamar aí, pô. Let's go, before I change my mind. Cara, o John não pegou a arma não, cara. E aí, Daniel? Salve, salve, cara. Saudações nipônicas. Como é que você tá, rapaz? Aí. E aí, esse redadinho como é que tá? Cara, tá jogável, viu? Que hora que eu fico puto aqui que dá umas travadas no meu controle. Mas é, faz parte. Fazer o quê? Não remasterizado, fizeram só um poste, né? É o mesmo jogo. Opa! Não como o seu, mas um dia eu chego lá. Oh, que é isso, Daniel? A minha ideia, digita no chat aí, é, exclamação PSN. Aí, garoto, foi. Exclamação PSN, vai aparecer aí.
E aí, Daniel, tem jogado que é de bom? Aí. Peraí. Cara, olha o lugar pra descer, velho. Vambora, vamos embora, vamos embora. Vambora. Vamos embora. Beleza, beleza. Olha o cara aqui do lado, ó. Aê. Aê. Pessoal que tá chegando na live aí, sejam bem-vindos, tá? Boa noite pra todos. Fiquem à vontade aí. Estamos aqui fazendo as missões do Red Dead 1, tá? Fazendo aqui a campanha. Nossa senhora, cara. Tentando salvar essa mulher aqui. Caraca. Nossa senhora. Quanto tempo acabar ainda por cima? Eu espero que esteja perto. Eita porra! Da frente. Aí, garoto. Acho que deu, hein? Aí. Graças a Deus. We made it in time. Thank you for everything. Will I see you when I return? Not likely. I ain't planning on staying very long. In some other life, then. Maybe. You should get going. Ô, Daniel, já jogou esse jogo aqui? Aí, deu bom. Vou ter que comprar munição agora. Onde eu posso comprar? É, tem armeiro por aqui não? Não posso viajar lá pra cima ainda. Ele foi pro México porque ele foi atrás de alguém, né? Isso, ele tá atrás do Bill. Do Bill Wilson, que ele veio se juntar com o Javier aqui. Tão juntos. Aí a treta agora é com o Javier e com o Bill. O alvo dele é o Bill, né? Claro. Mas o Javier tá com ele agora. Por isso que ele veio pro México, né? Fugiu pra o México. Só que aqui a gente tem que ajudar um monte de gente aí pra desenrolar a história, né? Claro. Casa Madrugada. Eu vou pra esse lugar aqui. Thank you.
Tem uma missão secundária aqui. Acho que é pra cá. Tem uma missão aqui dentro. Eva é em perigo. Eita, peraí. Deixa eu matar a mulher assim, é? Eita! Esse tipo era muito machista. Escutou, né, Renatão? Isso, foi o Bill. A capital já tem automóvel, tá falando aqui. Onde é que tá essa missão? Acho que é aqui dentro, né? Não, isso aqui é minha casa. Cara, cadê? Como é que chega lá? Desce lá por... Ah, pode ser aqui? Não. Então desce lá por cima. Aqui atrás, talvez. Não, aqui é quarto. Ei, abre aqui. Abre gaveta. O que tem aqui? Agora a musiquinha mexicana, né? Cara, é pra cá, pra trás, ó. Acho que é aqui, ó. Uma briga. Eita! Enough. Stop hitting the girl. Tá porra. Ah, fi. You like her? You can have her. Yeah, she's pretty clean and pretty dirty also. Lá da mãe. She's yours for 200 American dollars. Mario, you are evil. No, Eva, I'm just a cowherd who can no longer afford a cattle. You want a cow? Cowboy? Huh? Holy Mother, save me from this man. Come on. $200, man. $200 pra... Acho que quer vender ela. Pague os exames para a liberdade de Eva. Eu sou gente boa, viu? Vou ficar sem dinheiro. She's all yours, okay? Enjoy her. Gracias, senhor. Thank you. Will you miss me, mi amor? What are you going to do now? I will go to Las Hermanas. Se eu pudesse matar ele e pegar o dinheiro de volta. E lá da mãe, fiquei sem dinheiro. Cadê ele? Cadê ele? Ah, que desse pra matar ele, cara. Tá vendo? Ser generoso é uma bosta, tá vendo? Fiquei pobre. Eita porra, a treta tá comendo aqui. Sei nem o que é, mas a treta tá comendo. Ah! Ah, comprei uma briga aqui, não sei de quem. Se eu morrer, já sabe, né? Foi porque eu comprei a briga. Bora, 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 bora. Tô sem olho da morte agora. Aê! Tem coisa pra eu saquear agora. Ganhar dinheiro agora, saqueando. Eu tenho um monte de caça aqui. Aí, olha, é, Renatão, isso foi lá, cavalo. Aí, ó.
Só não mostra, mas eles foram. Oh, Lord. This is nasty. Depois dá pra vender a pele do cavalo. E é caro, viu? Próxima missão é aqui embaixo, no L. Luiza. Isso aqui lá do Red Dead 2, ali perto do Rancho McFarlane, dá pra ver essa montanha aqui. Pois é, pois não, sim, sim. Porque tu jogava em inglês também, né, Renatão? Aí não tem como mesmo, não. O México é muito grande, cara. Porra. Pois é, Renatão, aí dentro do Red Dead 2 tem esse mapa aqui todo, sabia? Ó. Ó, tem um negócio aqui, ó, uma capela. E um detalhe que eles fizeram também é que eles capricharam muito, Renatão, foi nisso aqui, ó. Você vai na lápide e tem lá do que o cara morreu. A data aí, ó, em memória de Javier Villaverde. Tudo traduzido, ó. Até os túmulos eles traduziram. Aqui vai esse lump não sei o quê. Roberto não sei o quê. Tudo traduzido. E aí, Soarão? Boa noite. Grande Soares. O vulgo lindão, né? Tem uma treta rolando aqui perto, hein? Só os tiros passando aqui. Grande Soarão. A lenda do Red Dead. 1 e 2, né? Pegar aquele pássaro. Caraca, mano. Bugou. O pássaro bugou. Ah lá, eu não consigo. É o pássaro pedra, não morre. É da pena. Lindão. Tá zerando o Red Dead comigo. Tá longe, hein? Tá longe de zerar, hein? Deixa eu ver uma parada aqui. Aula cilindro de mira normal. Perito. Não, tá normal mesmo, tá doido. Vou aumentar a sensibilidade um pouquinho. Uma coisa que eu acho meio bizarra é o rabo do cavalo, mano. Parece uma vassoura. Mas era pra ter dado uma melhorada nisso, né? Parece uma vassoura correndo. Mas o bom com o cavalo aqui é rápido pra caramba, mano. Todos os cavalos são rápidos aqui. É o México.
Não estou com pressa. Essa mulher que eu tô indo, no auxílio dela aqui, eu tô indo falar com ela, ela vai ajudar o John a conhecer uma pessoa que conhece o Javier, eu acho, algo assim. Oh, Mr. Marston. Ixi, tá chorando. What's wrong, Luisa? I don't wait for myself, but for my country. Abraham Reyes has been captured. Yes? He was coming to meet me at Roca Madera. Ah, cara, o cara que a gente queria ajudar a gente foi. Yet he was ambushed by patrol. Ah, cara. Sequestraram o cara que ia ajudar a gente. Where is he being held? El presidio. You know in our hearts we are married. Ah, o presídio, mano. How could they? When I'm little more than a peasant girl. Aquilo que a gente vê lá na lá do Rancho McFarlane no Red Dead 2. Snobbery or elitism. He sees the real me. The woman. I'm sure. I'm going to go and rescue him or die trying. Oh, whoa, whoa. I don't think that's such a good idea. Ride with me to near the jail. We'll figure out how to rescue him. Vou resgatar o cara. Mr. Marston, you are truly a friend of this land. So everyone keeps informing me. El Presidio is to the north. We must hurry. Who knows what they will do to him? Come on. Viagem no banco da frente com o Luiz. Ah, cara, eu tenho que ir com ela, hein? Ah, ela vai dirigindo aí. Diez Coronas é o nome do lugar aqui. Diez Coronas. Caraca, como é que tá a situação aqui? Nossa senhora. Ei, caraca. Eu teria que comprado comida antes. Aliás, tônico, né? Aê, presídio. There is a partially broken down wall. You should be able to scramble over it. Hurry, but please be careful. There are guards everywhere. If they see you, they will kill you both. Well, if he's alive, I'll try to make sure he stays that way. I have some friends waiting for me near the river. Bring Abraham there. Good luck. Ah, mas catar o cara, então. Ah, eu tenho um rolling block aqui. Escopeta, Winchester, tá. Vocês acham que vai dar ruim? Qual a probabilidade de dar bom isso aqui? Eu vou entrar direto por aqui, é isso mesmo? Não, vai ter que dar a volta. Pera aí, então. Ah, tá. Tem que subir pelo outro lado, aí sim. Por aqui. Estamos aqui. Lá tem a posição de tiro. Elimine o carrasco. Espera aí. O
Quem é o carrasco aqui? Ah, já achei. Ué? Ah, tá. Vamos lá de novo. O carrasco é aquele cara que tá lá. Cadê? Aquele ali. Ah, tem que pegar munição, tá certo. Aí. Agora sim. Agora a treta começou. Aí, Caes. É, não, sim. Boa. Boa. Vamos devagar, sem pressa. Matar logo os caras que fica do lado, né? Aí. Porque tá aqui pressa. Opa. Aí. Pior que eu tô sem remédio, viu, cara? Toma. Mais um. Agora eu vou descer. Acho que tem pouco agora. As missões é da hora do jogo. Pois é, mano. Oh, no Renatão é limitado, né, cara? A movimentação é meio limitada, né? Por causa da época e tal. Mas o jogo é foda, mano. Aí tu não pode comparar a mecânica com a mecânica de hoje, né? Eita, pô. Aqui, ó. Lascou-se. Pronto. Dá aquela saqueada, né? A Rockstar com preguiça não remasterizou o jogo, pelo menos. Já imaginou esse jogo aqui com o gráfico do Red Dead 2, mano? Não seria top? Cara, eu tô tentando achar uns baús aqui pra arrumar dinheiro. Não, não tem como comparar, não. Não tem. Esse jogo aqui, cara, vale a pena numa promoção, viu? Uma promoção... promoçãozinha legal e vale a pena comprar. Mas pelo valor cheio que tá pagando aí, tá pedindo aí, nem adianta. Luisa sent me. We have to meet her by the river. Que? Luisa, the girl you're marrying. Oh, yes. Such a devoted thing. El amor de mi vida. Quick, find us a horse. Vamos lá, vamos lá. Vamos sair. Consiga um cavalo. Se o meu vier, eu vou de cavalo, né? Tem dois aqui, mas eu acho que eu vou esperar o meu. O meu tá aqui. Vai até o rio. Será que tem que levar ele ou como é que é? Ah, tem que levar ele. Ele ficou parado no mesmo lugar? Aí, monta aí, Pangaré. Vamos lá. Deve vir uma carrada de inimigo atrás dele, certeza, já tô vendo. Eita, pô! Siga o guia.
Não quero matar o cavalo, não. Bora. Laura. Esqueceu o nome dela. I'm here for two men, and that's it. You've been spending too much time with Captain De Santa. Very funny. Not like that. I'll explain later. I am free again. I will write a poem about this day. This is from a man who was tied to a post with a gun in his face a few minutes ago. I wish I could see Allende's face when he finds out that I defeated 100 of his men. All you've done is get on the back of this horse, my friend. And you barely managed that. We say, Zapaje. Buena suerte, compadres. There she is. I remember her now. Mi amiga. Abraham. Mr. Marston, oy. The revolution will live on thanks to you. Yes, indeed, John. You are as a brother to me. And my people need a man such as you to help our cause. My ranch is in Agave Viejo, and let me say, my brother, that we await you. Well, best of luck to both of you, but I need to find two men so I can return to America. No problem. I will help you find those men. And in return, you will win a people her freedom. Viva Mexico! Viva Mexico! Bye, John. Vente conmigo. Tú sabes que en esta luz puedo ver el fuego en tus ojos. Valeu, Suarão. Abraço, cara. Inter. Dame la fuerza para luchar. Laura. Tamo junto, Suarão. Cara, eu tô do lado do Forte Messia. Do outro lado da montanha ali é o Forte Messia. Tem uma missão aqui, ó. Eva em perigo. Ah, cara. É aquela mulher lá. Que eu comprei. Abriu a missão com ela. Ah, cara, eu só vi escondida, vou ter que dar uma volta, né? Isso? Deixa eu ver. É, tem que dar uma volta. Caraca, é dentro do negócio mesmo.
Tá, cadê ela? Tá lá atrás, eu acho. Dentro da casa. Ah, é na igreja. É, moça, espero que tenha valido a pena. Eu dei $200 para libertar você, viu? Ah, virou uma freira. Ah, tá. Yes, sir. Can I help you? Ah, não. I was looking for a girl by the name. Ah, tô procurando uma garota chamada Eva. Eu acho Eva. Are you one of her special friends? Você é dos amigos íntimos dela? No, I just helped her. Oh. She said she was coming in here. Oh, she came and she went. Ela veio e já foi. A man came for her. Um homem veio atrás dela. Acho que ele era o destino dela no fim das contas. After all. Okay. Thank you, sister. Oh, I think they said they were going to El Sepulcro. Acho que falaram que ia pro sepulcro. But who knows? She wasn't much of one for the truth. Vá até o sepulcro para encontrar a Eva. Eva. Ah, agora eu vou ver o que é. O que essa Eva tá fazendo? Porque eu gastei foi $200, cara. É o dinheiro que eu tinha para libertar ela. Deixa eu ver aqui onde é que é isso. É aqui na frente. Abriu uma missão aqui, então ela tá aqui. Nothing. Why'd you kill her? I didn't kill her. I wouldn't do a thing like that. Sure, I'd eat her, but why'd you kill her? And why are you digging her up? What business is it of yours, huh? Oh. You still want to lay with her? Huh? You sold her. You let her go. No, no, no. A good whore never leaves, man. Do I get my money back now or after I've killed you? Just a god dang whore, man. Opa! God dang filthy whore. As you say, she was just a whore. Agora pega o medo de volta. Ele matou ela ainda. É um filho da mãe mesmo, né? Oi? Mentira, cara. É sacanagem, né, Renato? E aí, Tom? Valeu pela rádio, cara. Valeu pela invasão aí. Tamo junto, rapaz. Vou lá de novo. Eu não vou perder meus $200, não. Sobe. Espero que a missão apareça, né? Aparece? Aparece, vou lá.
Só que veio pra live do Tom aí, sejam bem-vindos, tá? Boa noite a todos. Estamos fazendo uma live aqui de Red Dead. Ah, cara, eu vou fazer aquela missão. Agora isso aí, Renatão, é a mira que trava, mano. Não é precisa, entendeu? Igual o 2. Caraca, eu tô longe assim? Nossa senhora, eu tô muito longe. Peraí, então. Onde Tom? Aí, já tô aqui já. Bora, vamos fazer logo essa porra desse duelo. Sem paciência. Mano, tu viu que eu mirei na cabeça, não viu? Não vai, cara. Não vai. A mira não vai na cabeça dele. Quando chega, ele já tem atirado. Muito lerdo o ponto. Eu vou nascer lá na casa do caramba de novo. Brincadeira, viu? A missão aqui do lado. Um dia de mula. Ah, mas eu vou fazer essa missão aqui, cara. Não tô. Eu passo a noite inteira aqui fazendo, mas eu faço. Sou teimoso. Eu tô muito perto. Aquela mira tem que acertar, né? Não ficar nele primeiro. Só que ele atirar primeiro. F, né? De novo. What are you doing, amigo? Nothing. Why'd you kill her? I didn't kill her. I wouldn't do a thing like that. Vermelho é dele e o azul é seu. Why'd you kill her? Ah, vamos fazer essa porra. Eu tenho que atirar no vermelho, né? Mano, dá não, cara. Dá não. Acho que eu não tô entendendo essa parada aí de vermelho, não. Vermelho e azul. Tem que encher primeiro pra poder atirar, né? Passei tanta missão difícil, tô ficando nessa daqui, cara. Uma porcaria dessa. Sobe não. Não sobe, cadê? Agora há pouco ele subiu. Aí que tá, né? Tem que encher o azul, né?
Mas tem que encher mira, marcando, né? Marcando o cara lá. Parece que eu vou nascer mais perto. Se o vermelho ficar na frente, você morre. What are you doing, amigo? Vou tentar só essa vez. Se não der, eu deixo pra lá e vou fazer outra missão. Pra não aprender essa parada do duelo, eu volto. Nunca fiz também, né? Mas já tá na. Ah, agora foi. Aí eu queria encher mais. Ah, agora me liguei. Deixa eu pegar meu dinheiro de volta. Aí, meu dinheiro agora voltou. Agora eu posso comprar alguma coisa. Acho que eu entendi mais ou menos já, Renato. Demorei, mas entendi. Vou comprar alguma coisa aqui na armazém geral. É assim mesmo, só aprende testando, né? Ixi, não tá dando não. Tá, aprende morrendo. Várias vezes pro azul ficar na frente na hora do tiro. Ah, tá. Valeu pela dica, Renato. Vender algumas coisas aqui. Carne de lobo eu tenho 12. 15 dólares cada carne de lobo, né? Cada pele. Coração de lobo, 18 dólares, couro de cavalo, carne de cavalo, carne de lobo tem um monte, 12 dólares cada carne. Aqui.
para munição, né? Munição de escopeta. Óleo de cobra. Tabaco de mascar. Isso aqui é cavalo para comprar. Pensando em comprar outro cavalo aqui, cara. Toma um turcomeno. Vou comprar um turcomeno. Ah, mas não tenho não. Tem dinheiro para isso não. Não, tenho. Dá para comprar. Pronto. That's what I need. Hasta la próxima, pues. Vaya con Dios. Eu só não sei como é que coloca ele como cavalo principal. Aí que tá. Saber como é que coloca o cavalo não. É a mínima ideia. Consultório médico. Vale o traje? Tá, deixa eu ir. Ah, então tem que ser quando for o local de dormir, sei lá. Ou então na minha fogueira, peraí. Tá, quando eu pegar a fogueira aqui eu já faço. Deve ser lá mesmo. Tem uma missão aqui, deixa eu chegar junto. Excuse me, sir. Excuse me. You are an American, are you? Last time I checked. Oh, thank God, sir. Thank God. I have had it up to here with Dagos, up to here. Savages. Well, I do what I can to help. But this land was imagined by an angry god for an angry people. Well, America ain't exactly a peaceful paradise, mister. Well, that's right, but at least you lot try to speak bloody English. This bloody lot, my God, if I'd wanted to speak Spanish, I'd have gone to Spain. Why didn't you? Good question. Well, you know, business, I suppose. Devil making work for idle hands, what? Now, listen, friend. If you were to go west to Nosalita, I'd give you a reward for picking up a package of mine from the docks. Hmm? There's some fighting broken out there. It seems like it's more your kind of thing. Why would I want to do something like that? Oh, you Americans are all the same, obsessed with bloody money. Well, I will pay you, sir. I will give you a buck. Name's Tollitz, sir. Uriah Tollitz. Tollitz. You know of me in Nosalita. How much? Plenty, sir, plenty. You will take it and give it to the foreman of the estate at El Matadoro. He'll be expecting it. Try to give those Dagos hell. Pra levar um negócio até em outro ponto. Certeza que vai ter treta no caminho. Certeza. Encontre o embrulho em Nosalina. Onde abre a Nosalina? Aí, nossa senhora, onde é? É bom que eu pego a fogueirinha aqui e vejo.
Aqui trocar traje. Só tem que trocar traje. Pois eu aprendo, tem que aprender a trocar o cavalo, não é possível. Opa, tem umas plantas aqui, peraí. Olha só. Onde essa planta é figo da Índia. Aqui eu conheço como palma, cacto. Lá até o general para oferecer ajuda. Claro que tem uma treta lá. Claro que tem. Aff, Maria. Já caiu uma treta já. Esse aqui é amigo. Vamos pra frente. Meu Deus, cara. Calma, na cara. Morre. Tem que matar todo mundo, senão não libera, né? Matei outro soldado por baixo.
piensas hacer, pendejo? Toma mis balas. Ixi. Ah, os caras estão me matando, por quê? Eu não comprei remédio, ah, tá aqui. Remédio é Queen. Ah, os caras me mataram, os caras que estavam comigo aqui. Ah, que sacanagem. Ah, o John da voadora, I'm married. Let's go. El hombre, he steal my horse. Please, ayúdame. O barco cava do cara. Hey, mister. I'm sure you'll find something useful. Done. How do you do? How about you, Chief? I believe the town of Blackwater would benefit from some kind of parade. Excellent. Good. I got what I need. A pleasure dealing with you. Bom, tô indo nessa, Renatão. O pessoal tava por aí. Amanhã a gente tá de volta de novo, se Deus quiser.
Valeu, Renatão. É nóis, lindão. É, o bom que dá pra mudar aqui o mapa, dá pra ir pra qualquer um com a viagem rápida.